Boa tarde aí a todos os amigos que acompanham o canal Capril Serrote do Pico. Sejam todos bem-vindos a mais uma programação do canal. Meus amigos, sejam todos bem-vindos, né, a esse belo vídeo. Estou aqui hoje na cidade de Itabira, Pernambuco, em frente ao posto de Slube do meu amigo Pedro Bezerra, né, aqui quase no centro de Itabira, E vim hoje conversar aqui com uns grandes amigos meus, né, e filho de um grande amigo meu e de um primo, né? Ele me chamava de primo, eu tenho ele como primo, né? O senhor Pedro Amaro da Serraria. Então vamos dar uma conversada aqui com os meninos dele, né? Seu Pedro Amaro era um dos homens que mais trabalhou em serraria aqui na cidade de Itabira, né? Pai da minha amiga Ivani Amaral. Minha amiga Ivani Amaral, hoje eu estou aqui na serraria do seu velho pai, para dar uma conversada aqui com seus